Sejam muito bem-vindos a mais um encontro diário e que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre com você. A palavra de Deus para essa quarta-feira está em Salmos, capítulo 42, versículo 11. Por que você está assim tão triste, ó minha alma? Por que está assim tão perturbada dentro de mim? Põe a sua esperança em Deus. Querido irmão, amada irmã, o desânimo é uma das piores armas do inimigo para tentar nos destruir. O problema do desânimo é que ele acontece de forma sutil e o inimigo fica mesmo atento às nossas fraquezas, as situações difíceis que enfrentamos e tenta nos cansar, tenta nos convencer a desistir. O perigo é que o mais forte de nós pode ser vítima do desânimo. Enquanto vivermos, passaremos por várias situações que nos levarão a isso. Por isso, precisamos ficar atentos e quando ocorrer, precisamos reagir buscando a Deus em oração. Na atmosfera da oração e da adoração, o desânimo não pode sobreviver. A boa notícia é que a Bíblia nos traz o remédio para os dias que o desânimo bater à nossa porta. Deus é um Deus de encorajamento. Deus sabe que é difícil reagir diante de circunstâncias sombrias. Por isso Ele enviou Jesus, que passou por todas as dificuldades que nos deparamos ao longo da vida. Deus se opõe ao desânimo, Ele sabe que isso nos impede de viver com excelência para honrar o Seu nome. Por mais difícil que seja a situação que você esteja passando, o importante é a certeza que Deus está conosco e é o nosso auxílio. Nosso socorro presente na tribulação. Diante disso, querido irmão, amada irmã, temos só duas opções. Ou nos entregamos ao desânimo ou usamos a arma da palavra de Deus para o combate. Quando possuímos uma arma, por mais poderosa que ela seja, não nos defenderá a menos que apertemos o gatilho. Da mesma forma, se apenas lermos e estudarmos a Bíblia, ela não servirá de espada nem de escudo. Ela não servirá para nada. Nós precisamos descruzar os nossos braços e colocar a palavra de Deus em prática em todas as áreas da nossa vida, inclusive e principalmente nos momentos de dificuldade. Deus coloca a arma mais poderosa que a Bíblia à nossa disposição. Geralmente somos golpeados e machucados, pois mesmo possuindo-a, não apertamos o gatilho. Mantenha seus olhos fixos no Senhor e não no tamanho do seu problema. Focalize as promessas de Deus para a sua vida e se anime. Seja firme em seus valores, seus princípios e naquilo que Deus colocou em seu coração. Não tenha medo de expressar de forma clara o seu testemunho. Seja leal consigo mesmo e com o próximo. Só assim podemos ser estáveis e seguros. Não deixe o desânimo impedir você de se tornar disponível nas mãos de Deus. Há muita gente desanimada, meus irmãos, porque se envolve demais com as coisas desse mundo. Domine suas emoções e quando estiver desanimado, desanimada, bendiga o Senhor e deixa Ele ser sua fonte de ânimo. Lembre-se, o desânimo é como um peso na asa que nos impede de voar. Amém? Agora eu lhe convido com muita alegria e muita fé para vivenciarmos esse nosso momento especial de oração. Pai amado, Pai querido,
Quero te louvar em mais um dia, que o Senhor seja minha companhia, minha força, ilumine os meus passos e oriente as minhas decisões. Que eu aceite a vida como ela é, sem me queixar de nada, mas que eu transforme os fatos negativos em um aprendizado construtivo. Nos caminhos da dor, que eu conquiste a paciência, nas dificuldades a perseverança no bem, no fracasso a coragem para levantar-me, nas perdas que eu supere todas com ânimo e fé no nosso Senhor. Meu Deus, que eu nunca me entregue ao desânimo, pois eu creio nas forças do bem criadas pela vossa bondade. Amém. Obrigada pela sua agradável companhia e não se esqueça que seu joinha é muito importante para que, assim como você, outras pessoas possam participar desse momento com Deus. Que Deus te abençoe e te proteja e até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir. Tenha um abençoado dia.